O Ministério da Cultura lançou os editais dos prêmios Todos por um Brasil de Leitores 2015 e Apoio ao Circuito Nacional de Feiras de Livros e Eventos Literários 2015. O objetivo é reconhecer e apoiar projetos da sociedade civil realizados por pessoas físicas e jurídicas em bibliotecas comunitárias, pontos de leitura e ambientes sociais diversos. As inscrições poderão ser feitas até o dia 26 de outubro, somente pela internet, no sistema Salic Web, disponível em sistemas.cultura.gov.br/proposta-web. We'll be right back.